precisava de cabos novos pro meu bojo, que os que eu tinha feito eles. Vou até mostrar pra vocês, peraí. Meus cobaias. Quem quiser saber como é que eu fiz, é só mandar um comentário aí embaixo, beleza? Que eu explico como é que eu fiz. Me salvaram muito, muito, muito mesmo. Demais. Só que eu sou um saco pra ter pedal. Um set, porque eu sempre quero trocar de lugar, ajeitar, tentar botar de um jeito diferente, de jeito mais fácil, e fico sempre futucando isso. Não é muito saudável pros cabos, né? Aí o que eu fiz? Eu fui e comprei esse motor aqui. Já usei, né? Como vocês podem ver. Desculpa a minha ansiedade, eu acabei não filmando a montagem. Eu queria trazer minhas impressões, pelo menos as primeiras impressões desse kit. É um kit da Warwick. Cara, eu conheci a Warwick há um tempo atrás, quando eu comecei na música, né? Por que eu falo, né? E, pô, um amigão meu tem, não sei se ainda tem, mas tinha um baixo Warwick, eu acho que era um Rock Bass, alguma coisa assim. Muito bom, me amarrava no som. E eu conheci a Warwick assim, cara. E eu vi que realmente eles têm um know-how muito legal. E eu vou falar desses carinhas aqui. O que acontece? Isso daqui é um kit, né, de cabo sem solda. Olha o telefone tocando. Um kit de cabo sem solda. Muito legal. Não sou patrocinado, tá? Tô sendo sincero aqui. Vem com 10 plugs. Não sei se dá pra ver aqui. Tem 10 plugs aqui dentro. E eles têm uma parada bem legal, cara. Eles fazem essa dobra de 90, que eles podem ter a 180 ou a 90 graus. Só que nessa dobra de 90 graus, o condutor metálico, né, do cabo, do plug mesmo, ele vem até depois da dobrinha. É como se fosse isso aqui. Ele vem até aqui assim, mais ou menos. Isso é muito bom porque evita que, né, fique, sei lá, quanto mais se mexe o cabo, pior fica, né? Quem toca muito eventos, essas coisas assim, tem que ficar mudando set toda hora, né? Não sofre com isso. Vamos lá, vem uma chave. Eu não vou abrir pra vocês porque isso foi um inferno pra poder botar aqui dentro de novo. Vem uma chavezinha tipo Allen, só que eu não sei o tipo exato dela, não é Allen, tá? E vem uma paradinha tipo um cortadorzinho de charuto que é pra cortar os cabos certinho. Vem 3 metros de cabo, se eu não me engano. 3 metros de quebradinho de cabo. 4 milímetros, né? Como tudo. Não sei se vai pegar aqui. Feito na China. Feito na China. Sensacional. Comprei no Mercado Livre. Foi 218, 215, alguma coisa assim. Tem outro kit que tá 180 e alguma coisa, 190, sei lá. Pouca coisa mais barata, só que você vale a pena se você comprar à vista. Porque se for a prazo entra uns juros, fica mais caro do que esse 215, 208. Esse que eu comprei. Minhas impressões. Pro. Cara, né, qualquer kit solda é uma maravilha. Porque você faz tudo na medida, não fica aquele monte de maneado de fio, que a fonte em si já é meio perrengue, né? Para alimentação dos pedais. Então já fica aquela fiada absurda. Então é menos um emaranhado. Ok. Contras. Uma coisa interessante. Eu fiquei futucando, não deu chiado, não deu ruído, então muito bom. Contras. Cara, isso aqui não é uma tarefa para ser feita a 2 mãos. Sinceramente, eu penei um cadinho. Passei um dobrado. Porque, principalmente, porque todos eles eu botei 90 graus. Quando você bota 90 graus, você tem que fazer uma força muito grande para segurar eles em 90 graus. Pelo fato de que é muito curtinho a parte metálica e o cabo é muito resistente, ele é muito firme. Ele não é molinho. Ele não é molinho assim. Ele não dobra com facilidade. Esse aqui dobra. O outro não, o que vem nesse kit, né, da Warwick é muito firme. Então, tive uma dificuldade difícil, eu fiz uma gambiarra maluca ali, passei em dobrado, mas consegui fazer. Bacana. Tudo certinho. Mas o único contra que eu achei, pelo menos até o momento, é esse. Essas são as minhas primeiras impressões. Fiz um test drive aqui rapidinho, tudo 100%, som bacana, show de bola, não mudou o timbre, isso é bom, pelo menos não perceptivelmente. Porque dependendo da qualidade do cabo, você começa a sentir que tá, sei lá, tem um desgastezinho no som, não sei explicar exatamente. Som é uma porcaria, né? Que você fica assim, não, ardido, tá muito quente.
Pô, tá magro demais. Pô, até o cara entender, só quem já passou, quem sabe a situação, que consegue entender essas nomenclaturas musicais aí. Guitarristas, principalmente. Então é isso. Beleza? Sempre que tiver alguma coisa nova aqui interessante que eu acho válido postar e eu tiver saco pra postar, eu vou trazer para vocês com as minhas impressões, o que eu acho e o que eu não acho. E sempre tendendo a ser sincero, tá? É óbvio que cada opinião é uma opinião, e de repente vocês comprem e não gostem. Eu comprei e achei bacana. Vamos testando, né? Conforme os dias forem passando, a gente vê o que a gente faz. Se vai rolar ou não. Espero que não precise comprar mais cabos. O vício do guitarrista sempre quer botar um pedalzinho a mais. Só assim mesmo. Galera, até a próxima. Fiquem com Deus. Boa semana pra vocês. Bom dia. Eu.